lá, meu povo. Começando mais um vídeo no nosso canal. O meu canal, gente, não é só culinária não, viu? A rotina da Bisa, né? É a rotina. E a minha rotina hoje... Passar pano de prato. É assim, né? Passar os panos de prato. Esses aqui são aqueles que a gente bota ali na porta do fogão. Seca a mão, embaixo, né? Aí eu enxugo a mão. Por quê? A louça mesmo. Vocês sabiam que eu quase não enxugo? Eu deixo escorrer um pouco no escorredor de louça. A pia é tão pequena que seria mais prático, bem melhor, se eu não tivesse escorredor nenhum. Mas, menina, eu gosto. Eu gosto. Eu já tive um tempo, né? Que vocês lembram? Quem lembra? Aqueles escorredor de madeira. Ah, eu lembro, Isa. Então, aquele escorredor era o que tinha lá na casa de mamãe. Gente, vocês vão ver muito com a mão na venta, sabe? Mas não é sujeira, alergia. Não. É o cheirinho do amaciante, é cheiro do sabão. Ô, bichinha complicada essa, Bisa, viu? Ô, meu Deus, o pobrezinho. Esse rasgou com quem, mulher? Tu não lembra, não? Ai, eu não lembro, não. Olha como é bonitinho ele, que judiação, olha. O pano é velho, mas o buraco é novo. Você que não é inscrito, foi pegar uma panela, alguma coisa e pegou. Você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva, o dia é hoje. Se inscreva, deixa um like, comente, compartilhe. E não é porque esse bichinho aqui é velho, né, que a gente vai desprezar, não. Vamos passar. Eu não tenho coragem de sacudir no mato. Dá pra secar pelo menos a mão, né? De jogar fora. Azunir no mato. Eu não tenho coragem, gente, o bichinho. Tão bonitinho, né, Bisa? Ah, que judiação. Isso é mesmo nós, né? Quando tiver uma certa idade. Vai jogar essa coisa? Não, isso aqui não tá pra aproveitar. O povo já logo descarta, né? Tá veinho, não sabe fazer mais nada. Ah, isso era bom na cozinha, era boa na cozinha. Eu daqui uns tempos, né? Cozinhava, que era uma beleza. Esse pano de prata aqui foi manso corpo que deu. E ela disse, quando ela mandou, na época, disse, ó, irmã, é a senhora e o irmão Jorge. Esses dois patos. Ai, isso. O que ela quer dizer com isso, né? Boa pergunta, né? Agora que eu tô lhe perguntando aí, irmã Socorro, que história é essa, olha? Que aqui é eu e o irmão Jorge, o pato e a pata. Menino, menino, conta essa história direito. Tchararará. Acharam que esqueci, né, filho? Aqui é a mesa do escritório, gente. Essa mesa aqui eu faço de tudo, de refeição. Café da manhã também é refeição, né? Sim. De refeição, a beber água, a conversar com vocês, a gravar vídeo. Dá banho, Leandro. Pois é, aqui serve pra tudo. E serve também pra eu dizer pra você hoje. Você já bebeu água hoje? Eita, me esqueci. Corra lá buscar o caneco. Compra um canequinho desse pra vocês. Olha, se eu tivesse umas condições boas, eu ia comprar um caneco e ia dar pra todo mundo vocês. É, caneco da Bisa, aí né? Aí eu podia botar assim, né? Caneco da Bisa. Não esqueça, ou então, não esqueça de beber água. E, o que seria muito bom, né, gente? Beba água, viu? Deixa de marmota. É Dilma Ferreira. Ela começou uma amizade com a gente. Graças a Deus, através do canal. E aí, quando foi um dia, ela disse, Bisa, eu vou até aí te conhecer. Mas como muita gente promete, né? Nunca faz. Aí, mas ela veio. Ela prometeu. E aí ela passou lá em Caruaru, né? E comprou, gente. Olha, aqui, né? Caruaru, Pernambuco. Comprou essa lembrança pra mim, né? Esse pano de prato. Gente, essas coisas não tem preço. Não tem preço. Eu sou apaixonada por vocês, sabia? Sou muito apaixonada. Respeitosamente, sabe, gente? Pelos meninos e pelas meninas. Eu amo demais. E essa aqui, quem foi que deu? Ivanei? Foi a Ana Cleide. Ana Cleide. Ah, sabe por que eu achei que não era? Porque a Ana Cleide deu uns que ela botou o nome Bisa, né? Isso, mas aquele foi, acho que é outra remessa. A primeira, se não me engano, foi essa. São vários paninhos esses, né? Graças a Deus, gente. Tudo limpinho. Gente, agora eu não vou ficar com vocês... Olha aqui o outro que a Dilma deu, né, Ivaneide? Isso. Olha aqui, olha, Dilma. Lembrança carona. Veja, minha filha, que eu tenho cuidado com todas as coisas que o povo me dá, tudo. Eu tenho todo o cuidado do mundo, olha. Aqui é a irmã Suzete, né? O Ax.
Ela é do Espírito Santo? Sim. Eu achava que era do Rio Grande do Sul. Não. Por que que você achava? Não sei. Isso? Pra mim era do Porque Sul. Porque ela é branca do zóio azul? Ah, pode ser. Eu achava que era do Sul. Ai, irmã, pai. Rio Grande do Sul. Saudade da irmã. Espero que você esteja Santa bem. Santa Catarina. Teu irmão, como Jesus te ama. Que lindo. E eu tava comentando com você agora. Os panos de mão, você até dobra e guarda. Mas os panos de prato que você gosta de colocar no fogão, sem passar, fica tão feio. Se você botar amassado... Fica muito feio. Fica meio ridículo, né? Feio não, fica esquisitão. Você sabia, Ivone, que tem um monte de irmã... Um magote de gente que tá botando pano de prato no Ai, fogão. Ai, que bom, né, Bisa? É. Isso é tão gratificante, né? De vídeo, alguma coisa assim, né? Irmã Cleusa... Outras meninas por aí, né? Quando eu vejo, elas estão lá com um paninho no fogão. Começaram a colocar um paninho no fogão, Sim. né? Sim. Tem pessoas que dizem que gostam do meu canal. Porque aprendeu mais de Deus. Mesmo sem eu não saber muito, né? Mas a pessoa diz que se aproximou mais de Deus. Outros dizem, eu não gostava de cozinhar e agora tá cozinhando. Isso é muito bom. É, quando você consegue influenciar alguém... Pro Sim, lado bom, né? De alguma maneira, uma coisa boa, né? Porque você influenciar o povo no que não presta, aí eu acho que não é legal, não. Naquela pergunta que você fez, o que que o canal História de Uma Vida Nova, né? É... Em qual momento, em que data ou quanto tempo? E a Josefa Emília é uma das queridas de todas aí, que sempre comenta. E ontem eu tava olhando o comentário, e ela disse que fazia 6 anos... que ela estava tentando mexer com a escritura da casa dela e não conseguia. Sempre, sabe aquele negócio, Bisa, que sempre, quando uma coisa dá certo, tudo dá errado. 6 anos. Meu Deus. E através das orações ela conseguiu. Nossa, eu fiquei assim, Graças a Deus. Radiante. Graças a Deus, eu fico muito feliz quando acontecem essas coisas, sabe, gente? Muito feliz mesmo. Ó, o que eu acho lindo em vocês, o carinho que vocês têm por mim, esse pano aqui, eu ganhei vários com pimentas. É porque verdade. A pessoa que assiste, ela sabe. É mesmo que eu pimenta, gosto né? de pimenta, né, gente? Olha, eu vou te contar, viu? É uma coisa inexplicável. Aqui foi a irmã Graça também que me deu, né? Olha, que coisa mais linda. Ela fez e me deu pra eu botar na mesinha do escritório. Onde eu conheci assim, de conversa. Virtualmente, né? É. Uma moça chamada Agnes. E conversei com ela até umas horas, que eu tava aqui ocupada, e ia respondendo ela. Ela disse que se inscreveu ontem. Ah, que legal, Bisa. E disse... E ela é da onde? Tô maratonando. É de Itaquá, parece. É perto daqui. É de Itaquá, ela? Parece que é. Aí ela disse que tá assistindo a irmã, né? A paz, irmã. Assistindo... Tudo quanto é vídeo. Ah, que bênção. Aí tem muito mesmo. Mas é porque ela não conhecia, Ivanete, sabe? Ah, tá. E apareceu pra ela e ela tá assistindo. Diz que gostou demais. Me parabenizou. Né? Ah, que legal, pelo né? Pelo trabalho. Diz que achou a coisa mais linda. E ela disse... Não sei se foi ela que disse ou a outra. Porque a outra também falou comigo. Mas que foi ela que disse assim... Que a mãe dela fazia muita coisa sentada. Gente, tem vezes que a gente não consegue mais... Ficar tanto tempo em pé, né? Ficar muito tempo em pé. Principalmente quem tem problemas na coluna. Exatamente. Não consegue, gente. A pessoa não consegue ficar de pé. Até tenta, né, Bisa? Mas não consegue. Mas não dá. Eu sinto uma dor que chega queima. Tipo assim, se eu lavo uma pia de louça muito grande, eu vou lavando, quando dá fé eu tenho que vir aqui e me sentar um pouquinho. Pouco. Por quê? Porque a coluna começa a queimar de um jeito. Mas agora eu digo uma coisa pra vocês, meus irmãos. Nem por isso eu vou desistir. Exatamente. Não, eu não vou desistir. De jeito nenhum. Eu vou continuar minhas coisas, fazendo minha comida. Quando eu sei que eu não aguento pegar uma tábua, eu até tenho a tábua de passar, né? Mas eu achei melhor aqui na minha mesinha. Ela ficou mais baixinha. Mais confortável, né? Acha um canto confortável onde você possa fazer. E quem disse que você tem que passar roupa em pé? Quem assinou esse decreto, né? Aonde é que está isso? Onde é que está escrito?
Exatamente. Não, responda pra mim. Aonde tá escrito que você tem que passar a roupa em pé? Você tá em sua casa. Faça sentada. Não digo deitada, porque deitada fica uma presepada meio esquisita, né? Mas passe sua sopa sentada. Corte seus temperos sentada, né, Bisa? Corte tudo, depois leve pra pia. Põe em potinhos, como a Bisa faz. E aí você vai me dizer depois se não é bom. Sabe? Se não foi bom. Na casa da vovó, a gente deita e rola. Pois é, de vez em quando rola. Rola mais do que deita na mesa. Ai, Jesus. Isso aqui também foi irmã Suzete, né? Gente, eu vou dizer uma coisa a vocês. Por favor, vocês que faz bico, que faz... Não, não é bico, não. É de crochê, botar, né? De crochê. Não use essa linha. Essa linha que o ferro pega. Tem uma... É nylon? Eu não sei, Bisa. Tem umas que você pode passar que não gruda. Eu acho que é um tipo de nylon. Mas, menina, eu tenho... Eu fico nos cascos, sabe? Porque tem que passar gruda. Pra não grudar. Faça não, minha irmã. Pelo amor de Deus. Faça direito com a linha de pano que você pode... Sabe, linha de algodão, né? Pode passar o ferro. Nem todo mundo gosta de passar o ferro em pano de prato, né? Acho uma tolice. Mas aqueles são bordados, né? É, gente, olha. Agora, gente, vamos dar porca torce o rabo. Passar as camisas do Jorge. Tem ali, ó, tá ali, tudo. Mas eu não vou passar passo a passo com vocês, não. Sabe? Porque... Ó, gente, isso eu aprendi com minha mãe. Fique quieta aí, minha filha. Ó. Passar, ela dizia assim, ó, passa primeiro aqui. Isso é bom, na tábua de passar é muito bom. Só que ela ficou mais alta do que essa mesinha. E pra mim já prejudicou. Eu, olha, aí você vem aqui, né? Depois que passou ali as costas, aquele canto, aquela emenda, né? Aí você vem aqui. E isso minha mãe fazia no ferro de carvão. Porque não tinha energia. Mas meu pai não andava amassado. Ah, acho tão bonito, sabia, Bisa? Sim, ele só usava camisa social. Pra ir pra feira. E aquelas camisas social que já tava veinha, ele usava pra roça. Mas eu nunca vi meu pai indo pra feira. Amassado. Né, amassado. Nunca, Ivonide. Nem pra missa. E nem pra feira. Eu acho muito feio, assim. É, aí ela falava. Então eu me criei. Acho que eu me criei para ser dona de casa, para ser esposa. É porque ela me ensinava assim. Ela dizia, minha filha, casamento é para toda a vida, né? E não pense que você vai ter um casamento só de alegria. Só flores, né? Né? E era verdade. Depois foi que eu fui entender. E não era só alegria, aquilo, né? Aquilo, sabe, que um dia a lua de mel passa... E aqueles nomezinhos que a gente diz, né? Meu peixinho, meu bombonzinho. O nome começa a ficar um pouquinho maior e mais feio, né? Principalmente quando a gente tá com raiva. Falar um pouco do homem aqui. Tem homem que ele tira a camisa. Vamos supor, tira uma camisa e ele tem cuidado com as outras que estão penduradas. Não tem? Mas não é sempre, não. Ô, meu povo, diga aí nos comentários, como é seu marido quando ele tira uma camisa? Ele deixa as outras caídas. Toda troncha. Oi, Jorge é uma pessoa muito boa, né? Muito boa. Um bom amigo, um bom companheiro, um bom amante. Mas, pelo amor de Cristo, olha, tem essa camisa aqui pendurada no cabide e essa outra. Aí ele tira essa, né? A outra fica rendelada. Sabe? E se tiver passada, né, Bisa? Dá um desgosto. Gente, eu tenho vontade, eu olho, sabe aí? Eu... Senhor! É aquela hora que eu boto um pouquinho d'água na boca e falo... Porque senão, a gente faz besteira, viu? Sempre pra passar roupa social,
é, tecido de algodão, essas coisas, é bom com ferro a vapor. Se você tem um a vapor. Mas não deixe de passar porque você não tem não, tá? E outra coisa. Esse tecido aqui, isso é algodão também, é, Ivanilde? É, 100% algodão. Gente, é uma dica. Nunca deixe a camisa secar. Secar por completo. Porque você vai ter um trabalho dobrado para passar. Deixa ela úmida, né? Sim. Se você estendeu a roupa, você pôs a mão, ela já secou aquela quantidade de água, tá só meia fria, é a hora de você passar. É muito bom, né? Minha mãe fala isso. É, porque você deixa a roupa bem esticadinha quando você vai passar. É só uma dica, tá? Porque, eu vou dizer uma coisa a vocês, ou coisinha chata é passar a roupa social. Olha aí. Tudo passadinho. Terminei um pouco com a coragem também. Ao todo foi 45 panos de prato. E as camisas do Jorge e a calça. Ah, mas a de vocês. A nossa roupa, gente, a maioria não é de passar. Não precisa passar. Dobra e guarda. Aquelas, e eu sempre quero assim, sabe? Dobra e guarda, né? Dobra e guarda. Então, daqui a pouco eu mostro mais alguma coisa. Olá, meu povo. Voltei. Meia. Sabe? Tô meio que, Bisa? Meia sem coragem. Oxe, cadê aquela mulher valente que acordou inspirada em passar roupa, pano de prato, tudo? Ficou escondida naquela trouxa de roupa. Passou a roupa, perdeu a coragem. Perdeu Deus pra colar. Brincadeira, gente. Brincadeiras à parte. Vamos fazer o nosso almoço. Eita, queimou todos os cabelos dos meus braços que eu já quase não tenho. Coitado, filho. Oh, meu Deus. Olha, chega, fedeu a galinha ré queimada. Essa Bisa, né? Gente. Olha, eu vou fazer um peixe que eu já tenho o costume de fazer. O peixe é meu, eu dou o nome que eu quiser. Esse aqui é bacalhau. Bacalhau, né, Bisa? Lá no pacote tava escrito polaca. Mas eu comprei e paguei, então eu boto o nome que eu quiser. E usa a imaginação que quiser. Né? Oxi. Então, bora lá. Agora, eu vou pôr um pouco de azeite. Pouquinho, gente. É só mesmo pra eu fritar. Os temperos, né? Os temperos. Aqui é uma cebola. Bem cortadinha, gente. Pequenininha. Assim tá, todo mundo gosta de cebola, não tem essa de... Graças a Deus. Ah, a cebola tem que ser pequena pra ninguém ver. Ah, eu amo cebola. Cebola, alho, todos os temperos. Ah, eu também, Janete. Tudo que dá sabor na comida, né? Uhum. Aqui eu tenho pimentão. Dos dois. E aqui eu tenho tomate. Quem me deu essas tigelinhas foi Lurdinha. Lá de Pernambuco. É tão bom tigela de minhas vidas, né, Bisa? Ela também me deu uns pontos de prato. Olha, gente. Que coisa. Eu comprei um vidro de pimenta ontem, na Casa do Norte. E aí nós botamos aqui dentro. Porque depois eu vou escorrer isso aqui e vou botar azeite. Porque isso que é bom, né? Uma pimenta aqui também. Aqui é o restinho de coentro que tinha. E tinha. Tinha, mas se acabou, tio. Oi, falando em Lurdinha. Beijo, Lurdinha, saudade, né? Bucana. Esse negócio tá lindo, gente, que não sujou. Nem sujou. Foi Lurdinha também que trouxe no dia que ela veio. Lindo, né, Bisa? Aliás, ela todos, veio, né? Ela veio de Pernambuco e veio me conhecer. Saudade, viu, minha filha? Tá limpinha, gente. Eu nem sei o que é que eu fiz aí a receita. Mas não sujou de jeito nenhum. Aqui, gente, era um pouquinho de maço de tomate. Ó, que tinha ali no congelador. Por que é que você deixa no congelador? Porque isso aqui, dois dias, três dias, já começa a estragar dentro da geladeira. É recomendado no máximo, você bota pra lá, né? Lá pro freezer. Aí fica sem perigo. Pra congelar. Aí não tem perigo nenhum. Eu vou colocar um pouquinho, né? Um pouquinho de crepe.
da pimentinha do reino, um cominhozinho para dar o sabor. E vou pôr também um pouquinho de colorau. Dá mais uma corzinha, né? Tá muito cheio, derramei foi aqui. És fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão, tão bom. Agora o bacalhau, né, Bisa? O meu bacalhau. Porto? O bacalhau do Porto, Porto Alegre. Ó, gente, caiu duas, sem querer. Sem querer, Bisa? Foi sem querer. Pimenta desobediente, né? Pimenta desobediente. Quem mandou você cair de duas? Aí a gente completa a nossa pequena porção de bacalhau. A gente completa com isso aqui. Batatas, né? Com batatas. Ui. Olha aí. Põe aqui. Agora, gente, eu vou acrescentar duas garrafinhas de leite de coco. Se você quiser fazer um molhinho nesse peixe e não colocar o leite de coco, você pode. Mas é que eu dou muito valor a isso aqui. É critério de cada um, né, Bisa? Gente, eu gosto demais, demais de, em vez de botar uma água pra ferver ali, esse leite de coco. Maravilhoso. Olha aí. Ainda esse mês eu não tinha feito isso. É verdade, né? Né? E eu vou dizer uma coisa a vocês. Aí quando foi no dia 31, no dia... É, desse tempo? Não. No dia 30, acho que eu mandei, eu pedi pra comprar. Ah, é, a bandejinha. Olha aí, tá vendo? Agora eu vou pôr num fogo mais baixo pra não... não queimar minhas coisas. E eu ainda vou acrescentar outra coisa aqui dentro. Quem já conhece minha cozinha já sabe o que é que eu vou acrescentar aqui. Bom, aí, gente, eu guardei isso aqui, né? Pra botar ali pra trás. Pra fazer no dia 31. Pra virada de ano. Aí eu olhei pra aquela costela. Uma costela tão boa e bonita. Muita carne. Já sabia do que Liliane ia fazer. Eu disse, mas que não havia necessidade, né? Esse, peguei a vasinha, o peixe já estava quase sem sal, botei congelou, lá no, né, congelador. Digo, deixa isso para outro dia. Hoje é quarta-feira. Isso. Já dia 4. É o dia que eu tô fazendo meu peixe. Glória a Deus, né? Não é por nada, não. Eu não sou mesquinha, não. Mas não vinha ninguém. Não havia necessidade, né, Bisa? Não vinha ninguém pra aqui. Pra que esse estrandado ficou só pra instruir? Né, minha filha? Olha, eu sou precavida. Gente, eu vou acrescentar esses ovos. Que a gente gosta. Fica um sabor maravilhoso, né, Ivanei? Muito bom. Aí, ó, quando ele ferver bem, eu vou ver se eu preciso ajustar sal, alguma coisa. Eu acredito que não, pra poder pôr esses ovos. Aí é quando eu venho com vocês. E quando você coloca as batatas, você não mexe mais no peixe, né? Não, eu não fico mexendo pra não quebrar a batata, né? E assim ficou, né? A nossa comida. Vou colocar aqui pro Jorge. Tá com muito apetite? Tá bom de arroz? Uma batatinha? Quero. Essa colher pode pegar aqui nessa panela, mas com cuidado, né? Pra não... deixa eu ver se eu acho o ovo. Gente, aquilo, o que eu ia pôr de novo era ovo, né? Não coloquei, não mostrei pra vocês porque estava ocupada. Deixa eu ver se eu acho um peixinho aqui, viu, Jorge? Olha aqui. Agora pega o garfo aí. Não, Cacá, você não pode. Agora... E cachorro nem peixe come, minha filha. Começou fosse... a raçãozinha com seu franguinho. Se fosse um gato, você ainda comia, mas você não é. É verdade, boa tarde. Assopra aí, tá quente, viu, Jorge? Um peixinho num friozinho desse. Frio, Jorge? Pelo amor de Deus, tá um calor. Eu tô com frio. Meu Deus do céu. Tá um calor de torar. Tá bom de sal, filho? Tá bom, não, de ótimo, tudo? Tá maravilhoso. Tá bom, né? Tá tudo legal. Então, bora comer.
a gente cuidar nas coisas. Ainda temos algumas coisas para fazer. Iniciar o próximo vídeo. Olha o ovinho como fica, olha. Aqui em cima. Eita, chega tu. Depois você comer, eu vou te dar um presente, se você quiser, né? É, pimenta? eu botei aqui dentro, Jorge. Aqui, tá bom. Não tá ardendo, não? Não, tá sim. Eu senti o gosto mais ou menos, mas tá bom. Ah, mas você queria buscar não, vou, mais pimenta. Não, vou comprar não. Já colocou, tá. Gente, assim, eu quero terminar esse vídeo, que hoje foi um vlogzinho, né? Onde eu passei roupa, onde eu mostrei a chuva. Conversou um pouco, né? Né? Um pouquinho de cada coisa. É o meu dia a dia, essa é a minha vida. Uma sua realidade, hora, né? É minha realidade. Eu tô passando roupa uma vez por mês, gente. Com medo de estourar. Né? Quem tem, tem. Oremos, né? Oremos, pra vir a próxima conta. Né? E, mas eu acho tão bonitinho eles passadinhos, né? Com as roupas assim do Jorge também. E o meu almoço de hoje foi esse. A Ivoneide foi quem fez o arroz, né? Parece que cozinhou um a um. Né? A menina é prendada. E aí fiz esse peixinho aí com vocês. Era pouquinho, pacotinho, é poucas gramas. Mas o preço não foi pouquinho, não. Tu lembra quanto foi, Jorge? 25 reais. 25 reais, né? Mas, gente, hoje em dia é assim, né? Tudo é assim. Se a gente for pensar, não compra mais nada. Vamos ver. Então, gente, antes de você sair, compartilha esse vídeo com outra pessoa. Da próxima vez eu vou pescar, né? É, vai pescar, Jorge, pelo amor de Deus. Vá pescar, porque eu compro uma vara pra você. Né? Aí. Né? Você que está assistindo até agora, deixa um comentário, diga o que achou. Se você ainda passa roupa ou se você. É. Eu abomino. Igual a irmã Cleusa disse, eu não quero nem saber. Né? E deixa um comentário, compartilhe. Se inscreva se não for inscrito e não esqueça meu like. É muito importante. Então, um beijo a todos e tchau, tchau.